Fala pessoal, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, o vídeo que a gente soltou na quarta-feira aqui do canal, a gente terminou de gravar agora aqui. A gente tava até indo embora, mas ó, parou de chover quando nós tava chegando no carro. Tá aqui o Jefinho e o Andrew comigo, e eles deram a ideia junto comigo da gente voltar ali e tentar ver se essa menina aparece de novo, tá? E o que é que acontece? Então a gente vai entrar, vai rodar de novo ali, vamos ver se ela aparece, tá, pessoal? Porque o que a gente viu foi incrível, foi sensacional. Quem não viu o vídeo, eu tô deixando aí na descrição o vídeo, assiste ali, que vocês vão ficar impactados com a aparição que a gente conseguiu captar em vídeo pra vocês. Foi muito assustador. Ela apareceu na nossa frente e ela desapareceu depois também. Bicho, eu tô tenso ainda, eu tô todo arrepiado aqui do que aconteceu ali. E a gente vai ver se a gente pega ela de novo pra vocês em vídeo, beleza? Então, Jefinho, não, acho que vai ser possível, cara. Eu acho que é o certo, porque aqui já é um local de difícil acesso, é longe pra nós estar vendo aqui, né, cara? Você viu a barra que foi aquele dia, primeiro dia pra chegar aqui? Meu arrastou Deus, todo cara, o carro, tá né? É que tu não filmou hoje, né? Tu não filmou hoje, sim, mas hoje também é a mesma situação. Mesma situação. E aí, como tem chovido, o mato cresce mais, parece até que tá pior. É verdade. O Andrew tá aqui também ainda. Estamos aqui, vamos, cara. Né, Andrew? Bora. Vamos lá ver se ela aparece de novo. Tá preparado se ela aparecer? Preparado, a lanterna aí carregada aí. Vamos lá então? Energia e vamos que vamos. Partiu, vamos voltar lá então. Cara, vocês ficam ligados porque ela pode aparecer de novo. Então, se ela aparecer, vamos tentar chegar mais perto dela, cara. É, a gente vacilou, cara. Que cara, eu levei um susto tão grande. De acordo com quem já viu essa aparição, ela já agrediu alguém? Não. Bom, é isso que eu quero saber, né? Ei, olha só, cara, parece piada, cara. Nós passamos o trilho e tá começando a chover de novo, cara. Tá começando a chover de novo. Pior que é verdade. Olha aqui, eu vou mostrar na água aqui que tá. Tem que parar, cara, de novo. Eu acho que a tua tese estava certa hoje aqui. Mas a gente começa a gravar a chove, cara. Tinha parado? Não é brincadeira não, pessoal. É entrar aqui no local, começa a chover. E na verdade a gente tá fazendo esse vídeo aqui. Se o áudio tiver bugado, que nem eu falei no outro vídeo que a gente gravou, a gente vai ter que voltar aqui outro dia tentar gravar de novo, hein? E agora? Vamos por baixo ou por cima? Por baixo deve estar bem molhado, mas nós vamos ter que passar por aqui porque ela estava ali, né? Ó, por cima tá mais seco e a gente vai desembocar do outro lado lá. É. De um jeito ou de outro, nós vamos passar por ali. É. Ah, vamos por aqui mesmo. Por baixo então? E vamos por baixo e voltar por cima? Tá. Passa aqui. Tá, e depois que a gente fizer a ronda aqui, a gente vai lá na casa de novo, o que a gente faz? Agora direto lá na casa, que vai que ela apareceu. Ah, então tá, beleza. Tá Rosa! Cadê você, Rosa? Cadê você, Rosa? Pô, cara, eu achei que era ela lá, mas não é. Rosa! Rosa! Ouviram? Choro, choro, choro! Silêncio! Ah, eu vou por aqui, Jefinho. Rosa! Ô, menina! Nossa, cara, banhado puro aqui. Ô, Rosa! O que é aquele negócio ali em cima da pedra? Isso ali é uma estrutura metálica. Azul, né? É. É uma estrutura metálica. Pô, qual foi a pedra que ela apareceu? Que eu até me esqueci já. Eu acho que é mais pra frente. Mais pra frente. Cara, nós tínhamos que dar um jeito de chegar naquela torre lá. Nossa. Pede pra você estar seguro. Tá. Eita. Eu só queria saber onde que... Cadê aquela pedra que ela apareceu? Tá mais aí na frente. Tá mais ali, ó. Ah, aqui, ó. Aonde? Nossa, cara. Oh.
Tem que ver, ela pode estar por outro lado agora, hein? Ô Rosa, onde você foi? Eu sei que você me escuta. Apareça de novo. Passa o K2 aqui hoje, Afim. Ela não tá aqui. Aqui ela não tá. Pessoal, ela não tá por aqui. Eu não sei se ela vai aparecer de novo. Eu só queria chegar lá naquela caixa lá, ó. Né? Tinha que dar um jeito de chegar lá, ó. Olha lá, ó. É, mas o mato tá muito alto. É. E vai saber o que tem aí pra dentro? Pode ter cobra aí, né? Olha só, pessoal, como o mato tá alto. Aqui, ó. Muito mato. Não. Teria que vir com uma roçadeira, bicho. Não, cara, e vai saber o que tem aí pra dentro, né? Nem facão não dá. Não, e outro, sem contar que olha aqui. Olha, olha só. Tá tudo molhado. É porque a gente passou antes aí também. Ó, K2. Ela tá por aqui, cara. Ela tá aqui, cara. Ela tá por aqui. Ela tá aqui, ó. Começou a ligar, ó. Começou a ligar agora. De carniça por todo lugar. É. Mas aqui realmente não tem condições do cara chegar. Ô, cara, a gente vai até a casa? Será? Eu acho que nós temos que dar pelo menos uma passada, né? Rosa! Cadê você, Rosa? Até lá na frente. Vamos. Mas aqui realmente não tem condições do cara chegar. Cara, a gente vai. Vai até a casa, será? Eu acho que nós temos que dar pelo menos uma passada, né? Rosa! Cadê você, Rosa? Vamos. Ó, o que é isso? Cara, eu vi uma... Eu ouvi a voz dela chorando de novo, cara. Vocês não estão ouvindo ou só eu que estou ouvindo? Ó, começou a ventar agora. É, né? Bora. Rosa, cadê você, Rosa? Ela tá por aqui. Cara, será que ela tá por aqui e a gente não tá nem... Ela, às vezes ela tá espiando a gente, cara, em algum cantinho aqui, ó. Não é. Isso tem que ficar espiado, cara. Olha tudo quanto é lugar. A gente tá sentindo a presença também. Vamos lá na casa ver. Cara, o cabelo tá doido aqui, ó. Ela tá aqui. Tá apagando a lanterna. Cara, minha lanterna desligou sozinha, ó. Cara, minha lanterna desligou sozinha. Sério? Seríssimo, cara. Tu viu? Minha lanterna desligou sozinha. A minha também tava falhando. A tua também. Péssimo sinal, hein? Lá é a casa que ela morava, pessoal. Que foi? Ouvi choro agora. Tu ouviu? Tu viu? Agora eu, sim, agora. Agora eu não escutei. Agora eu não escutei. Eu também não escutei. Não. É de criança isso. Mano do céu. Rosa! Você tá aí, Rosa? Cadê você, Rosa? Tô sem canivete hoje, hein? É? Uhum. Ixi, okay. Péssimo sinal, hein? Tá firminho. O cara tá descarregando todos os nossos equipamentos, parece, né? Ô, Rosa, você tá aí dentro? Tá forçado. Menina, dá uma olhada ali, Jefinho. A casa é bem pequenininha, só isso aqui, ó. Dá uma olhada aí, Jefinho, vê se tem alguma coisa aí. É só esses dois cômodos, praticamente. Nada? Vamos passar lá por cima na caixa d'água, então. Ô, Rosa, você tá aqui dentro da casa? Apareça. Cara, mas ó, tá dois acendendo aqui. Acendeu? Ela, pra mim, ela tá seguindo a gente, cara, só que a gente não tá vendo ela. Ou ela tá muito bem escondida. Esse é o meu medo. Sim. Sim. Isso pode acontecer, cara? Pode. Quantas vezes aconteceu já? Sim. Cadê você, Rosa?
Ixi, cara, a câmera já começou. Cara, a câmera começou a descarregar, velho. Para, velho, não brinca. Sério? Cara, tá roubando a... Olha só, a câmera começou a descarregar. Olha aqui, Andrew. Não trouxe bateria reserva? Cara, não trouxe, velho. Cara, vamos rápido lá então ver o que a gente consegue gravar. Né? Cara, a lanterna tá ficando fraca. A do Andrew tá piscando também. Ah, tá. Mano, ela tá roubando a nossa energia, velho. Ai, cara, eu achei que era chique, ela também, cara, lá, né? Achei, cara. Olha lá, ó. Putz, cara. Lá, ó. Mano, que cagaço. Onde que vai lá pra cima agora? É ali, ó. Cara, que medo, velho. Eu continuo todo arrepiado, vocês acreditam nisso? Quando tá me dando aquele escalafrio, sabe? Aí eu fico todo arrepiado, cara. Aham, vocês não tão tenso? Não, cara, eu tô de boa. Sério? Tipo assim, cara, sabe aquela sensação de que tem alguém te observando? Sim. Eu tô aflito de saber que ela tá aqui. Isso que o André falou é verdade, eu me sinto como se estivesse sendo observado, cara. A gente tem que ver ela. É que é um terreno que não tem. É. Ô, Rosa! Apareça, Rosa! Apareça, Rosa! Cadê você? Vem junto, pessoal, tá acabando a bateria aqui, hein? Por que que você tá roubando a energia dos meus equipamentos, Rosa? Não precisa disso. Um sussurro. Pois eu tô falando pra ti que vinha risada daqui. Agora, eu escutei. Então, mas vem daqui, ó. Aqui é a torre já, pô. Aqui já é a torre, cara. Falei pra vocês que lá de baixo eu tava ouvindo. Mas é bem baixinho. Foi? Minha lanterna desligou. Tá, desligou a lanterna do Andrew. Tô falando, ela tá roubando. A próxima que vai cair é a minha e a câmera aqui, ó. A próxima que vai acabar aqui é a minha câmera. Ficar nessa escuridão. Acho que tem só mais um minutinho de vídeo. O K2. Aqui. Rosa, você tá aqui, Rosa? Cara, tá acendendo. A lanterna do bicho foi. Acabou a lanterna? Não, não tá. Acabou. Cara. Acabou. Já era. Certeza, André? Sim. Ah. E agora? E agora, pessoal, o que vocês acham? Não, vamos sair fora. Vamos continuar, porque aqui tá meio longe ainda. Cara, e se roubar toda a energia aqui, a gente fica nessa escuridão? Não tem como voltar. O carro tá longe. É verdade. Bom, pessoal, acho que... Não sei nem se eu vou postar esse vídeo. Eu não vou postar esse vídeo. Não. Cara, na verdade tem que postar, porque... pra mostrar que não é sempre que o cara vê alguma coisa, acontece alguma coisa. Tem que postar. É. Cara, não adianta, tem que postar. Bora, então. Vambora? Bom, pessoal, acho que a gente vai embora, então. Mas eu ainda vou filmar até na saída, até aguentar a bateria aqui. É, vai, leva até o final. Vamos lá, vamos lá. É, cara, pior que a minha bateria. Ó, como já tá fraco, ó. Só o que falta. Tá bem, tá. Ó. Cara, vamos. A câmera já tá piscando a bateria também. Menina, a gente tá indo embora, tá? A gente só queria ter te visto de novo. Se você estiver escondido aí nos observando... Cara, o K2, olha só. Ela tá seguindo a gente, tá falando com vocês, cara. Ela tá aqui. Ela tá aqui. Ela tá seguindo a gente. Ela tá aqui. Cara, que lugar macabro, velho. Né? Tá louco? Olha só o tamanho da floresta. Pô, põe a minha lanterna. Capaz. Não. Bora, gera. Ah, ferrou. Bora, vamos, cara. Lanterna. Só tá com a tua, vamos. Vambora. Eu vou gravar até acabar a bateria aqui, beleza? Olha, cuidado com a poça de água aí, ó. Não, eu tô iluminando o chão pra vocês aqui, ó. Pra vocês enxergarem aí, ó. Ai. Olha só a água. Isso, deixa. Pra trás, vem, André. Boa. Vem seguindo a luz aqui comigo, aqui, ó. Eu acho que daqui pra frente ela já é um pouco mais seco. É. A situação tá sendo vigiada. É pior. Olha agora, aqui o K2. É. A gente tá. Olha o K2. Olha o K2 aqui acendendo aqui, André. Essa menina tá por aqui, cara. Ela tá seguindo a gente, velho. Essa menina tá por aqui, velho. Vamos. O carro tá longe ainda. É.
Cara, o carro tá lá na frente, olha lá. É, não apareceu até agora, não vai aparecer mais. K2 também? É. E aqui, ó, a câmera tá apitando. Vai terminar. Pessoal, vou ter que encerrar o vídeo, tá apitando a câmera aqui. Acho que eu tenho o celular aqui. É? O celular. Eu tenho só a minha lanterna que a câmera tá apitando. Pessoal, vai ser. O celular tava carregadinho, cara. Nada. Acabou o celular do Andrew também, pra ajudar, meu Deus do céu, cara. Pessoal, nós vamos vazar daqui. Vou encerrar o vídeo. Forte abraço. Até os próximos vídeos. Valeu.